Você é idiota, Frieza. Não há dúvida nenhuma de que a arrogância é o seu maior defeito. Esta luta serve para esclarecer várias coisas. Está certo, vou lutar para ajustar contas com você. Nossa, o perverso do Frieza quer acabar com a Terra de uma vez só. Essa energia é 10 vezes maior do que aquela que ele usou naquele planeta. Frieza, acabe logo com este planeta. E já vou me encarregar de Goku lá no espaço. Que isso? Todos para o chão! Este planeta vai explodir! Frieza, vamos embora! O que ele está fazendo? Mas o quê? É impossível! Inseto miserável! Que foi? Esse é todo o seu poder? Vou acabar com ele, Frieza. Eu sabia que esse garoto não era tão forte assim. Foi um ótimo aquecimento para depois lutar com Goku. Você nunca irá me derrotar! O quê? Incrível. Goku não é o único Super Saiyajin. Esse jovem misterioso cortou Frieza em dois com a maior facilidade. Quem será ele?